E aí, nerds, cinéfilos e tatuados, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E aí, estão preparados para jogar? Vamos jogar board game? Bora! Eu sou o Faustino Neto, nerd tatuado. Eu sou o Kim Santiago e estou aqui mais uma vez. E hoje vamos falar de quê, Kim? De Wingspan, que é um jogo de pássaros, literalmente. Você é um observador de pássaros que tem que coletar os melhores pássaros para o seu localzinho ali onde você guarda seus pássaros, né? O seu habitat, né? E é um jogo da Elizabeth Hargraves, que é fantástica. Ela trabalhou por mais de 20 anos na questão de saúde, melhorando alguns locais dos Estados Unidos. E esse jogo também ganhou o Kenner Spiel des Jahres, né? Que é o Oscar dos board games aí ano passado. Mais uma vez estamos aqui na Loja D6, Home VR aqui para fazer esse unboxing, graças à nossa parceria aqui da Loja D6. Se você está afim de alugar esse jogo aqui que a gente vai abrir aqui, fazer o unboxing, abrir a caixa e mostrar regras, você pode entrar em contato aí com a D6, está aí nas descrições, e você pode alugar esse game. Esse jogo é de 1 a 5 jogadores para mais de 14 anos e leva entre 40 e 70 minutos. O Kim contou a história aqui que já levou 2 horas, mas é um joguinho muito divertido. É cheio de coisinhas mimosas, bem cuidadosas e bem incríveis. Sim, sim. É um jogo que você tem que ganhar fichas através dos dados numa torre que vem aqui dentro mesmo. A torrezinha ela vem dentro da torre de dados, você joga os dados lá. E aí você pode coletar cartas novas, botar ovos usando as miniaturas, né? As miniaturas de ovos estão bem bonitinhas. É um jogo muito lindo, além de divertido, ele é bonito, né? Então, ele une duas coisas fantásticas, né? Quando um jogo é bonito pra mim, ele já me agrada ainda mais. Sendo legal, melhor ainda. E o bacana, todo o cuidado que tem aqui na caixa, toda a perfeição, todo... Velho, é uma caixa muito bonita, vocês estão vendo aqui, ó. Essa aqui é a versão da Ludofy Creative, que é a Grok aqui no Brasil, né? Uma empresa que eles têm 3 selos diferentes que eles lançam diversos jogos por esses selos, né? É uma edição muito boa, ela é muito linda e espero que traga logo alguns novos reprints por aí, né? Porque esse jogo está esgotado. Esgotou em todos rápido, os cantos, rápido. Né? Em todos os lugares e ninguém quer vender, né? Porque é um jogo bom. E aqui na Loja DC você pode alugar e jogar em casa, alugar, passar o final de semana se divertindo com a família, com os amigos e, é claro, com a família, com todo o cuidado dessa pandemia que a gente tá vivendo, né? Vamos agora abrir o game. Bora lá! Agora vamos à abertura do game, do jogo Wingspan, da Grow. Vocês vão ver aí esse lindo game. É incrível, né? Ele é muito bonito, vocês vão ver que vem dentro da caixa. Aqui nessa abertura vem um manual, como vocês podem ver, mostrando como você posicionar o autônoma para você jogar solo. A caixa onde você vai colocar as cartas, vem as cartas de pássaros e a carta de ação que vocês estão vendo. Mais na frente a gente vai mostrar tudo isso, os cubos de ação, os dados de alimento. Essa caixa aí onde você pode guardar as cartas e fazer o seu... Aqui onde você pode ver o Comodoro, a gente está destacando os Comodoros para montagem. A gente vai fazer essa montagem mais na frente, não se preocupe, que vamos mostrar como fazer a montagem do Comodoro, se você tiver com dúvida. Vamos dar início agora à montagem do Comodoro. Primeiro você pega a base, encaixa essa peça aí, se estiver, encaixou a peça. Você vai fazer essa montagem da parte de trás, encaixando a peça horizontal, fechando, deixando ele preso assim, nessa forma, e colocando a frente. Dá um pouquinho de trabalho, mas com um jeitinho você consegue. Agora você vai pegar o teto. No teto tem 2 pontinhos para você arrancar. Ele não se encaixa muito fácil assim na vertical. Você dá um trabalhinho, mas você consegue encaixar ele. E agora é encaixar a parte de baixo do Comodoro para você jogar os dados. Olha que encaixou. Olha bonito, como é bonita essa peça. Agora vamos fazer o teste dos dados. Olha que boniteza você jogar os dados em Comodoro. Agora vamos para a parte do tabuleiro do jogador. Veja como é muito bonito o design deles. Agora vamos ver os ovos. Os ovos têm várias cores, mas as cores não importam. A cor não importa. Agora vamos destacar
os itens de alimentação para você conseguir pegar os pássaros. Agora conheça as cartas, veja como elas são ricas, as cartas dos pássaros. São bastante quantidade de cartas que você vai utilizando no decorrer do jogo. Né? A próxima parte que a gente vai fazer é a ação. Continua aqui no vídeo que a gente vai mostrar a ação para vocês. E como jogar, de como fazer um pouco. Essa é a carta de ação que você faz a ação. E mais cartas de pássaros. São muitos pássaros que você tem nesse game. Fique tranquilo, você vai ter muitos pássaros para jogar vários momentos. Fala galerinha nerd, e aí, como é que vocês estão? Nós estamos aqui de volta, a gente acabou de gravar um unboxing aí sobre o Wingspan e agora vamos dar uma pincelada aqui como funciona o gameplay e como funciona uma rodada de Wingspan, né? Pra começo da história, o jogo pode ser de 1 a 5 jogadores, mas assim, o modo solo ele tem um manual único, é bom você dar uma olhada no automa antes de jogar. Aqui é a versão para 2 a 5 jogadores. Então, num jogo para 2 a 5 jogadores, cada jogador vai receber 8 cubos de ação de uma mesma cor, 5 cartas de pássaros do monte, 2 cartas de objetivo, onde você vai poder olhar os seus objetivos, achar o que é melhor um para o outro, ficar com uma e descartar o outro, e 5 pecinhas de recursos, né? Ou seja, uma cereja, um rato, um peixe, uma minhoca e um trigo. Mas a gente não pode ficar com as 5 cartas nas mãos. Para cada carta que você quiser ficar na mão, você tem que descartar um dos recursos que você ganhou. Então, digamos que eu quero ficar com essa daqui, da floresta, e essa daqui, do pântano ou dos campos. Você vê o que cada um precisa. Esse aqui requer uma minhoca ou um trigo. Aqui uma minhoca e 2 cerejas. Então eu vou ficar com essas 2, vou descartar 3. Aqui vai para um monte de descarte. E vou selecionar. Eu vou ficar com essa daqui, uma cereja e um trigo aqui, né? E essas 2 aqui foram descartadas, porque foram 2 cartas que eu fiquei. Você tem 4 tipos de ação que você pode fazer em sua rodada, né? Na Wingspan, você tem 8 cubos de ação que você pode fazer em sua rodada. São 8 ações que você pode fazer na primeira rodada, 7 na segunda, 6 na terceira e 5 na quarta, porque todas as vezes um dos seus cubos vai vir para cá para a rodada para marcar a sua pontuação. O Wingspan funciona em 4 rodadas. Os primeiros turnos vão ser mais simples, assim, porque você ainda está atraindo pássaros para o seu aviário, né? Então vamos tentar explicar como é que funciona as jogadas. Aqui temos jogar ave, né? Nós podemos colocar aqui na fileira que nós queremos colocar a ave nossa. Então, eu não tenho recursos para jogar essa daqui agora, né? Mas eu posso jogar essa daqui, né? Tanto no oceano quanto no campo. Vou colocar essa aqui na água, né? Gastando isso daqui, esse recurso do trigo. E assim que eu coloquei aqui, esse cubo vem para cá e fica livre, né? Há outro tipo de... Aí passo para outro jogador e depois sou eu novamente, que eu posso fazer outra ação. Por exemplo, eu vou tentar a ação agora do comedouro, né? Ganhar comida do comedouro. Como funciona? Antes das rodadas, vocês colocam os dados aqui e joga ele na torre de dados, no comedouro. Esses aqui são os resultados que você vai ter para essa rodada. Então, isso traz mais rejogabilidade do jogo, porque toda rodada vai ser coisas diferentes, né? Então, digamos que eu vou pegar um dado somente, daqui que é a minha ação, e vou pegar uma cereja, que é o que eu preciso para atrair esse pássaro aqui, que é o Catarus gatatus, né? E aí eu pego uma cereja por causa do dado que eu peguei. Em seguida, é o meu adversário novamente, depois volta para mim
A ação de botar ovos. Eu só posso fazer essa ação se o meu pássaro puder suportar a quantidade de ovos que eu estou jogando. A quantidade de ovos é mostrada aqui embaixo. Esse aqui pode suportar 3 ovos. Então, como eu posso, eu vou pegar 2 ovos e vou colocar na carta. As cores dos ovos, ela não necessariamente altera o jogo, porque isso é só visualmente falando. Eles não têm uma pontuação diferente, ela não muda nada. Só foi uma questão de design e deixar o jogo mais colorido. E aí vai o meu adversário novamente. Volta pra mim. E a última é comprar a cartas de aves. Como eu tenho uma carta de ave aqui, eu vou contar o primeiro da direita livre, né? Aqui, se eu fosse colocar uma carta aqui, seria o primeiro da esquerda. E quando eu vou usar a ação, é a primeira da direita. Agora vamos explicar a última ação possível, né? Que são 4. A última ação possível é comprar cartas. Eu vejo o espaço mais livre à direita, né? No caso, seria essa daqui. Coloco o meu cubo de ação nele. E aí posso fazer a ação. A ação é o seguinte: eu posso comprar uma carta e trocar um ovo por uma carta. As cartas que eu posso comprar são essas de aqui. Lembrando, sempre que eu comprar uma carta, ela não vai ser resposta no mesmo momento, só no final do turno que isso é possível. É bom você ver, você consegue olhar qual carta pode comprar, qual você quer, e aí você pode também atrapalhar os seus adversários pensando no que tipo de jogada ele pode estar pensando. E aí, ó, eu posso aqui comprar uma carta, né? Eu vou ver qual carta eu quero, eu vou querer essa daqui. E o cubo passa para a esquerda. Se ele tiver uma barrinha marrom, você ativa. Se não, algumas cartas ela pode estar mostrando que ela usa a habilidade dela quando ela é invocada. Uma vez entre turnos você pode fazer isso. Algumas não tem nada, não tem habilidade nenhuma. Quando jogado, você colocou ela em jogo, ela te dá essa habilidade de poder usar ela no momento. Então eu comprei uma carta, o cubo passa para a esquerda e eu ativo a habilidade da minha carta. Uma, quando ativado, descarte um ovo para comprar 2 cartas. É até melhor essa habilidade aqui, porque essa daqui eu ia descartar um ovo para uma carta. A habilidade do meu pássaro, eu descarto um ovo para 2 cartas. Então eu posso comprar as outras 2 cartas do jogo. E aí acaba o meu jogo. Eu vou fazendo jogadas até acabar todos os meus cubos e atraindo novos pássaros para o meu aviário. Aqui ele tem umas fichas de pontuação que melhora o jogo quando tem pássaro na floresta, na primeira rodada. Aqui quando tem um conjunto de 3 ovos em água, campo ou floresta, né? E aí, isso aqui são várias, né? Ela é de frente e verso. E ela traz também mais uma rejogabilidade ao jogo. E aqui, nós temos um lado verde e um lado azul. Um lado azul ele é para quando não se quer tanta interação entre os jogadores, e o lado verde é para quando se tem muita interação aos jogadores, né? Um atrapalhando o outro mais diretamente. Então é isso que é o Wingspan. É um jogo simples, mas se depender dos jogadores pode chegar a um jogo bem demorado. Já joguei partida com quase 2 horas, né? Então ele é um jogo muito legal, ele é bonito, ele é divertido. E Elizabeth Hargraves está de parabéns, porque ela ganhou, né, o Kennerspiel des Jahres, que é o Oscar dos board games ano passado, aí, dos jogos expert. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho aí embaixo para ter notificações de quando a gente postar novos vídeos sobre board games, sobre o cenário nerd aí que está atualmente, e sobre as nossas lives, que está cada dia mais sensacional. E não se esqueça de vir aqui na loja D6, alugar jogos de tabuleiro ou jogar aqui mesmo, né? Porque você não precisa alugar em casa, pode você chamar seus amigos e vir pra cá. Todos os cuidados, todos os jogos são higienizados todos os dias, sempre. E isso é muito importante, ainda mais numa pandemia que nós estamos vivendo, né?
Mas a loja D6 é a maior loja de board games de Maceió, né, do estado. E é isso aí, venham pra cá, venham conhecer. Também tem a Home VR, que é da mesma empresa, né, que ela trabalha com jogos virtuais, usando aquele óculos Rift. Fantástico, sensacional. E é isso.